Muito boa noite, prezados companheiros, muito boa noite, prezadas companheiras, muito boa noite, queridos amigos e amigas de todo o Brasil. Sejam todos muito bem-vindos, sejam todas muito bem-vindas. Saiu um vídeo novo agora à noite, que é um vídeo revelador. Esses vídeos que têm surgido, gente, eles são uma demonstração inequívoca da existência desse gabinete paralelo, né? Dessa turma que o Bolsonaro reuniu em torno dele, com pessoas que não tinham qualquer formação, qualquer respeito pela ciência, pelo conhecimento, e que foram transformados pelo Bolsonaro num grupo de pessoas que efetivamente orientou ele, a conduta dele durante toda a pandemia. É assustador, gente. É assustador a gente perceber que o país hoje, né, se tornou um dos grandes focos da doença do mundo, um país que tem uma comunidade acadêmica, uma comunidade científica fantástica, mas que eles acabaram optando, né, por essa loucura. Né? Vamos ver o vídeo. Esta epidemia, na minha opinião, vai ser menor com muito menos dano para a população que a epidemia do H1N1, por exemplo. O número de pessoas que morreram de H1N1 no ano passado foram na ordem de 800 pessoas. A previsão é não chegar a essa quantidade de óbitos no tocante ao coronavírus. No H1N1 nós não fechamos um restaurante. Estava falando do presidente Lula, era governo dele, ninguém pregou quarentena. E foi muito mais grave e matou muito mais gente do que o coronavírus vai matar. Aí no Brasil, se atinge o pico no máximo em 2 semanas, até menos. O pico da nossa epidemia vai ser em abril, né? Provavelmente na terceira semana de abril, e termina no final de maio. Nós vamos entrar junho já praticamente sem epidemia no Brasil. A curva está seguindo a curva normal, são 7 semanas, tempo. 8 semanas, e dali para baixo ela diminui. Nós vamos terminar essa epidemia no início de junho. Ok, deputado. O coronavírus não pode sofrer mutação e recontaminar a mesma pessoa? Não, isso não existe em epidemia. Num período curto de epidemia não tem esse problema. Ah, pode ter um vírus um pouquinho, pode ser um pouquinho diferente um do outro, tal, mas não tem. Esse risco não acontece, senão as epidemias não acabavam nunca. E a vacina? As epidemias acabam em 14 semanas. Ela começa e termina. Em junho não vai ter mais epidemia. Alguns estados, como o Rio Grande do Sul, estão aumentando um pouco por causa do frio, mas em 2, 3 semanas começa a baixar também. A epidemia está indo para o fim, né? E ele vai terminar sem a vacina. Vamos ter uma onda, não é a segunda onda de vírus que não vai ter. Agora inventaram que no Amazonas ia ter um novo surto, uma segunda onda. Isso é uma bobagem, não vai ter. Tudo, a tendência ainda é menos. E cada vez vai ter menos, mais contágio e menos mortes, né? A pandemia, realmente, ela está chegando ao fim. Os números têm mostrado isso aí. É bem provável que em algumas semanas cheguemos à imunidade coletiva ou imunidade rebanho e o surto epidêmico termine. Então, nós estamos diante de uma desinformação, não me parece proposital, mas ela cumpre um objetivo de assustar as pessoas e parecer que nós estamos dependendo da vacina para terminar essa pandemia. Não é verdade. Vejam bem, gente, estas são as pessoas que orientaram o presidente da República, estas são as pessoas que orientaram o presidente da República e que
contribuíram decisivamente para que o país chegasse, vereador Neto Viana, na situação em que nós estamos vivendo hoje. Né? Mas eu quero que vocês prestem atenção, quero que vocês prestem bem atenção, quero que vocês olhem as datas. Ele é médico, é uma pessoa que tem autoridade. Eu quero que vocês acompanhem as datas e a maneira como ele orientou o Bolsonaro. Talvez isso explique um pouco, né? Explique um pouco de como nós nos transformamos no epicentro da doença no mundo. Prestem atenção nas datas, anotem as datas, prestem atenção nas datas. Esta epidemia, na minha opinião, vai ser menor e com muito menos dano para a população que a epidemia do H1N1, por exemplo. O número de pessoas que morreram de H1N1no ano passado foram na ordem de 800 pessoas. A previsão é não chegar a essa quantidade de óbitos no tocante ao coronavírus. No H1N1 nós não fechamos um restaurante. Estava falando do presidente Lula, era governo dele, ninguém pregou quarentena. E foi muito mais grave e matou muito mais gente do que o coronavírus vai matar. Aí no Brasil, se atinge o pico no máximo em 2 semanas, até menos, até menos. O pico da nossa epidemia vai ser em abril, né? Provavelmente na terceira semana de abril e termina no final de maio. Nós vamos entrar junho já praticamente sem epidemia no Brasil. A curva está seguindo a curva normal, são 7 semanas, tempo. 8 semanas, e dali para baixo ela diminui. Nós vamos terminar essa epidemia no início de junho. Ok, deputado. O coronavírus não pode sofrer mutação e recontaminar a mesma pessoa? Não, isso não existe em epidemia. Num período curto de epidemia não tem esse problema. Ah, pode ter um vírus um pouquinho, pode ser um pouquinho diferente um do outro, tal, mas não tem. Esse risco não acontece, senão as epidemias não acabavam nunca. E as epidemias acabam em 14 semanas. Ela começa e termina. Em junho não vai ter mais epidemia. Alguns estados, como o Rio Grande do Sul, estão aumentando um pouco por causa do frio, mas em 2, 3 semanas começa a baixar também. A epidemia está indo para o fim, né? E ele vai terminar sem a vacina. Vamos ter uma onda, não é a segunda onda de vírus que não vai ter. Agora inventaram que no Amazonas ia ter um novo surto, uma segunda onda. Tudo é bobagem, não vai ter. Tudo, a tendência ainda é menos. E cada vez vai ter menos, mais contagem e menos mortes, né? A pandemia, realmente, ela está chegando ao fim. Os números têm mostrado isso aí. É bem provável que em algumas semanas cheguemos à imunidade coletiva ou imunidade de rebanho e o surto epidêmico termine. Então, nós estamos diante de uma desinformação, não me parece proposital, mas ela cumpre um objetivo de assustar as pessoas e parecer que nós estamos dependendo da vacina para terminar essa pandemia. Não é verdade. Agora, eu pergunto a vocês, meus queridos companheiros, minhas queridas companheiras, vocês que estão aí me acompanhando de todo o Brasil, nós estamos falando de um médico, deputado federal, foi secretário da Saúde no Rio Grande do Sul, foi ministro, uma pessoa muito próxima à família do Bolsonaro, vereador Atos, e que orientou as pessoas. Essa visão que a gente chama da visão negacionista, ela é uma visão que orientou o governo a desprezar a importância. Ele fala ali, nós vamos resolver sem vacina. Vocês viram quando ele fala, não existe mutação de vírus. Se existisse mutação, a humanidade já tinha acabado. Estão inventando que vai ter uma nova... Isso em setembro. Em setembro ele dizia, estão inventando que vai ter uma nova onda em Manaus. Estão inventando. Lembram vocês o que aconteceu em Manaus? O que aconteceu em Manaus durante o mês de dezembro? O que aconteceu em Manaus durante o mês de dezembro? Segundo ele, né, tudo isso era uma invenção para criar um clima que justificasse a importância da vacina. Segundo ele, não precisava vacina. Né? E fala num tom professoral. Né? Fala num tom professoral. Como se nós, que não somos médicos, fôssemos um bando de ignorantes e ele, o dono da verdade. Né? Ele, o dono da verdade.
Esta epidemia, na minha opinião, foi 18 de março, vai ser menor, 18 de março, bem no início. Menos dano para a população. 18 de março, o ano passado, bem no início. O número de pessoas que morreram de H1N1 no ano passado foram na ordem de 800 pessoas. A previsão é não chegar a essa quantidade de óbitos no tocante ao coronavírus. No H1N1 não fechamos o restaurante. Estava falando do presidente Lula, era governo dele. Ninguém pregou quarentena. E foi muito mais grave e matou muito mais gente do que o coronavírus vai matar. Aí no Brasil, se atinge o pico em, no máximo, em duas semanas, até menos. Até menos. O pico da nossa epidemia vai ser em abril. Abril do ano passado. Provavelmente na terceira semana de abril e termina no final de maio. Nós vamos entrar junho já praticamente sem epidemia no Brasil. Ano passado. A curva está seguindo a curva normal, são 7 semanas, 8 semanas, e dali para baixo ela diminui. Nós vamos terminar essa epidemia no início de junho. Ok, deputado. O coronavírus não pode sofrer mutação e recontaminar a mesma pessoa? Não, isso não existe em epidemia. Num período curto de epidemia não tem esse problema. Ah, pode ter um vírus um pouquinho, pode ser um pouquinho diferente um do outro, tal, mas não tem. Esse risco não acontece, senão as epidemias não acabavam nunca. E as epidemias acabam em 14 semanas. Ela começa e termina. Em junho não vai ter mais epidemia. Alguns estados, como o Rio Grande do Sul, estão aumentando um pouco por causa do frio, mas em 2, 3 semanas começa a baixar também. A epidemia está indo para o fim, né? E ele vai terminar sem a vacina. Vamos ter uma onda, não é a segunda onda de vírus que não vai ter. Agora inventaram que no Amazonas ia ter um novo surto. Inventaram que ia ter um novo surto. Bobagem, não vai ter. Tudo, a tendência ainda é menos. E cada vez vai ter menos, mais contagem, menos mortes, né? A pandemia, realmente, ela está chegando ao fim. Os números têm mostrado isso aí. É bem provável que em algumas semanas cheguemos à imunidade coletiva ou imunidade de rebanho e o surto epidêmico termine. Então, nós estamos diante de uma desinformação, não me parece proposital, mas ela cumpre um objetivo de assustar as pessoas e parecer que nós estamos dependendo da vacina para terminar essa pandemia. Não é verdade. Bom, é uma coisa, gente, que é uma coisa assustadora. Eu fico assustado porque você vê que não há nenhum tipo de humildade, né? Há um tom professoral, um tom autoritário, de que quem fala e se acha o dono da verdade. Agora eu pergunto a você, um cidadão, uma cidadã que está em casa, com o rádio ligado, ouve um deputado, que é médico, dando essas orientações, por que razão as pessoas, por que razão um cidadão, uma cidadã, por que que ele não acreditaria? Então, o presidente da República, então, o cara que era médico, que é médico, que era ministro, dizendo para as pessoas, né, que a doença é uma invenção, que a coronavírus iria embora até maio do ano passado, que não existia nenhuma chance de reinfecção, que não havia possibilidade de mutações do vírus. Eu considero normal que um cidadão, né, diante dessas informações, de fato, ele acreditasse. Agora, eu pergunto para vocês, quantas pessoas deixaram de adotar medidas que pudessem preservar a vida dela e de outras pessoas por conta desse tipo de adaptação? Quantas pessoas, né, será que deixaram de proteger pessoas da sua família, pessoas que eles amam, porque eles eram orientados, Fátima, dessa forma, né? Você que ainda não deu like, dê um like. Você que ainda não curtiu, pode curtir. Você que ainda não me informou a cidade onde você acompanha a nossa transmissão, por favor, nos informe a cidade.
Nós estamos aqui na rede da resistência. Né? E eu quero saber a cidade de onde você está me acompanhando. Eu vou passar de novo. O pessoal está pedindo aqui para eu passar de novo. Eu vou passar de novo. Vocês podem anotar as datas. Anotem as datas. Começa no dia 18 de março do ano passado. Foi bem no início da pandemia, quando ele começou a fazer as primeiras previsões. As primeiras previsões que ele começou a fazer nela. Foi exatamente no dia 18 de março do ano passado. Eu sei porque eu faço aniversário no dia 19 de março. E foi bem no início da pandemia, quando as coisas começaram, Fernando Menezes, a acontecer. E o que, que aconteceu depois, a gente sabe, né? O que, que aconteceu depois, a gente sabe, né? Esta epidemia, na minha opinião, vai ser menor com muito menos dano para a população que a epidemia do H1N1, por exemplo. O número de pessoas que morreram de H1N1 no ano passado foram na ordem de 800 pessoas. A previsão é não chegar a essa quantidade de óbitos no tocante ao coronavírus. No H1N1 nós não fechamos um restaurante. Estava falando do presidente Lula, era governo dele, ninguém pregou quarentena. E foi muito mais grave e matou muito mais gente do que o coronavírus vai matar. Aí no Brasil, se atinge o pico no máximo em 2 semanas, até menos, até menos. O pico da nossa epidemia vai ser em abril, né? Provavelmente na terceira semana de abril, e termina no final de maio. Nós vamos entrar junho já praticamente sem epidemia no Brasil. A curva está seguindo a curva normal, são 7 semanas, 8 semanas, e dali para baixo ela diminui. Nós vamos terminar essa epidemia no início de junho. Ok, deputado. O coronavírus não pode sofrer mutação e recontaminar a mesma pessoa? Não, isso não existe em epidemia. Num período curto de epidemia não tem esse problema. Ah, pode ter um vírus um pouquinho, pode ser um pouquinho diferente um do outro, tal, mas não tem. Esse risco não acontece, senão as epidemias não acabavam nunca. E a epidemia acaba em 14 semanas. Ela começa e termina. Em junho não vai ter mais epidemia. Alguns estados, como o Rio Grande do Sul, estão aumentando um pouco por causa do frio, mas em 2, 3 semanas começa a baixar também. A epidemia está indo para o fim, né? E ele vai terminar sem a vacina. Vamos ter uma onda, não é a segunda onda de vírus que não vai ter. Agora inventaram que no Amazonas ia ter um novo surto, uma segunda onda. Tudo é bobagem, não vai ter. Tudo, a tendência ainda é menos. E cada vez é ter menos, mais contagem e menos mortes, né? A pandemia, realmente, ela está chegando ao fim. Os números têm mostrado isso aí. É bem provável que em algumas semanas cheguemos à imunidade coletiva ou imunidade de rebanho e o surto epidêmico termine. Então, nós estamos diante de uma desinformação, não me parece proposital, mas ela cumpre um objetivo de assustar as pessoas e parecer que nós estamos dependendo da vacina para terminar essa pandemia. Não é verdade. Tá aí, gente. Estão aí, então, de maneira bastante cristalinas, né? As opiniões, as orientações que o Bolsonaro escolheu, né? Essas pessoas, a Nice, Osmar, essa turma toda, os Weintraub, eram pessoas que reuniam regularmente com o Bolsonaro. Criaram uma espécie de ministério paralelo, da onde surgiu a história da cloroquina, né? Da onde surgiu a história da... Tem algumas pessoas dizendo aqui que esse vídeo não é verdadeiro. Gente, vocês não podem ter esse nível de responsabilidade. Vocês estão falando da vida das pessoas, gente. Infelizmente, eu queria que esse vídeo não fosse verdadeiro. Eu também gostaria que esse vídeo não fosse verdadeiro, mas ele é. Todos nós gostaríamos que esse vídeo não fosse verdadeiro, mas, infelizmente, o Bolsonaro genocida, ele montou um time em torno dele e conduziu um país. Eles falavam que nós íamos ter 800 mortos. Eles insistiam numa tese que ia morrer mais gente de H1N1
Segundo eles, eram 800 pessoas. Nós temos 450 mil. 450 mil mortos. Vocês viram a forma como ele se referiu à história do Amazonas? Agora, final de setembro. Agora estão dizendo aí que vai ter uma nova onda, um novo surto em Manaus. Tudo bobagem, dizer. Tudo bobagem. Em dezembro, explodiu Manaus. Aquilo que ele dizia que era tudo bobagem, explodiu Manaus. Qual é a orientação que o governo tinha? Qual é a orientação que o governo tinha? Que era tudo bobagem. Ah, possibilidade de reinfecção, possibilidade de reinfecção. Isso não existe, diz ele. Não existe. E ainda num tom professoral, ele diz, se existisse, a humanidade já tinha acabado. O que eu digo para vocês, gente? O que eu digo para vocês? Né? O que eu digo para vocês sobre isso? Né? Então, realmente, a gente gostaria que isso fosse mentira. A gente gostaria que isso não fosse verdade. Em esta epidemia, na minha opinião, vai ser menor e, mais, e com muito menos dano para a população que a epidemia do H1N1, por exemplo. O número de pessoas que morreram de H1N1 no ano passado foram na ordem de 800 pessoas. Daí o que eu estava dizendo, pessoas, eles insistiam, né? E olha lá, ó, 22 de março, Bolsonaro, 18 de março, Osmar Terra, né? O número de pessoas que vão morrer de H1, de Covid, vai ser menor. O número de pessoas que morreram no H1N1 do ano passado foi na ordem de 800 pessoas. Eles insistiam na ideia de que morreriam mais pessoas de H1N1, né, do que de Covid. Do que de Covid. Né? Pessoas, a previsão é não chegar a essa quantidade de óbitos. Olha o que o Bolsonaro disse. A previsão é não chegar a essa quantidade de óbitos no tocante ao coronavírus. 22 de março do ano passado. Bolsonaro orientava o país que nós não teríamos 1.000 mortos. Segundo Bolsonaro e Osmar Terra, 22 de março do ano passado, o Brasil não teria 1.000 mortos. Não teria 1.000 mortos. Né? No tocante ao coronavírus. No H1N1, nós não fechamos um restaurante. Estava falando do presidente Lula, era governo dele. Ninguém pregou a quarentena. E foi muito... Segundo Osmar Terra, o H1N1 foi muito mais grave do que seria o Covid. O H1N1 seria muito mais grave do que... Né? Então, segundo ele, né? Segundo ele, era tudo uma histeria. Era tudo uma histeria. Muito mais grave e matou muito mais gente do que o coronavírus. Olha lá. Matou muito mais gente que o coronavírus vai matar. Morreram 771 pessoas de H1N1 em 2019. Tá, ó, matou muito mais gente do que o coronavírus vai matar. Isso é uma afirmação. Isso é a afirmação do médico, isso é a afirmação do deputado, num tom professoral, explicando para as pessoas por que elas não precisavam se preocupar. Né? Vai matar. Aí no Brasil, se atinge o pico no máximo em 2 semanas, até menos, até menos. O pico da nossa epidemia? Esse abril que ele está falando é abril do ano passado, né? 23 de março de 2020. Ele diz, ó, o pico da nossa pandemia... Ele está explicando. Ó, olha a explicação dele. Presta atenção na explicação dele. Vai ser em abril. Né? Provavelmente na terceira semana de abril e termina no final de maio. Segundo ele, a doença iria terminar no final de maio do ano passado, André. Né? Então, olha o tom. Gosta de ver o tom. O tom professoral, o tom autoritário. A epidemia termina no final de maio, do ano passado. Do ano passado. Né? Nós vamos entrar junho já praticamente sem epidemia no Brasil.
A curva está seguindo a curva normal, são 7 semanas, tempo. 8 semanas, e dali para baixo ela diminui. Nós vamos terminar essa epidemia. Não... Mais uma vez, nós vamos terminar essa epidemia no início de junho do ano passado. No ano passado, né? No início de junho. Ok, deputado. O novo coronavírus não pode sofrer mutação e recontaminar a mesma pessoa? Não, isso não existe em epidemia. Num período curto de epidemia não tem esse problema. Ah, pode ter um vírus um pouquinho, pode ser um pouquinho diferente um do outro, tal, mas não tem. Esse eu risco não acontece, senão as epidemias não acabavam nunca. Segundo ele, não haveria nenhum tipo de risco de reinfecção. Segundo o doutor Osmar Terra, se existisse a possibilidade de mutações ou reinfecção, as epidemias não acabavam nunca. Estava orientando que não havia risco de reinfecção ou mutação de vírus. Mutação de vírus. Isso aí, 27 de maio do ano passado. Nunca vi, a epidemia acaba em 14 semanas. Ela começa e termina. Em junho não vai ter mais epidemia. Alguns estados, como o Rio Grande do Sul, estão aumentando um pouco por causa do frio, mas em 2-3 semanas começa a baixar também. A epidemia está indo para o fim, né? A epidemia está indo para o fim, né? Como quem diz. Não entendeu ainda? A epidemia está indo para o fim, né? Né? É óbvio, né? E ele vai terminar sem a vacina? Olha aí, gente. A epidemia vai terminar sem a vacina. 10 de julho de 2020. Explicando que não havia necessidade de vacina, porque a pandemia ela ia acabar sozinha no prazo de 3 semanas, de 2 semanas. A epidemia ela vai terminar sem vacina. Ela vai terminar sem vacina. Né? Vamos ter uma onda, não é a segunda onda de vírus que não vai ter. Agora inventaram que... Para mim, essa é uma das afirmações mais graves. 29 de setembro de 2020. Agora inventaram que no Amazonas ia ter um novo surto. Uma segunda onda. No Amazonas ia ter um novo surto, uma segunda onda, tudo é bom. Tudo bobagem. Tudo bobagem, não vai ter. 29 de setembro, gente. Agora estão inventando que vai ter uma segunda onda no Amazonas. Tudo bobagem. Não vai ter. É tudo bobagem. Vocês lembram o que aconteceu? A crise da falta do oxigênio? Vocês lembram o que aconteceu no Amazonas? Vocês entenderam por que o governo... Por que o governo não acreditava que efetivamente, né, nós teríamos uma nova onda? Bobagem, não vai ter. Tudo, a tendência ainda é menos, e cada vez vai ter menos, mais contagem e menos mortes. Né? A pandemia, realmente, ela está chegando ao fim. 17 de dezembro. Os números têm mostrado isso aí. É bem provável que em algumas semanas cheguemos à imunidade coletiva ou imunidade de rebanho e o surto epidêmico termine. 21 de dezembro. Estamos diante de uma desinformação, não me parece proposital, mas ela cumpre um objetivo de assustar as pessoas e parecer que nós estamos dependendo da vacina. Fevereiro, gente. Fevereiro já desse ano. Fevereiro já desse ano. Estão criando uma coisa para assustar as pessoas, para que elas pensem que nós dependemos da vacina para terminar a pandemia. Não é? Vacina para terminar essa pandemia. Não é verdade. Bom. Olha, gente, eu gostaria muito, eu queria muito que esse vídeo fosse fake news. Eu queria muito que esse vídeo fosse mentira. Eu queria muito que, de fato, a gente tivesse inventado tudo isso e que essas coisas não tivessem acontecido. Infelizmente, gente,
Infelizmente, a verdade está aí. E a verdade ela é cruel, porque são 470 mil pessoas que tinham uma história, que tinham sonhos, que eram amadas, que eram queridas, que tinham expectativas, e já não estão mais aqui. Não estão aqui por quê? Era inevitável que elas morressem? Não era inevitável. Algumas destas centenas de mortes poderiam ter sido evitadas? Sim. Boa parte dessas centenas de mortes poderiam ter sido evitadas. E por que elas não foram evitadas, Yara? Elas não foram evitadas porque o governo optou. Optou por aquilo que a gente chama de uma linha negacionista. De desprezo com a ciência, né, com o conhecimento. Então, de Carlos César Rigoleta, que vocês da esquerda, gente, os caras mentem para as pessoas. Os caras enganam as pessoas. Os caras manipulam as pessoas. Incentivam as pessoas a não usar máscara, a não usar o álcool gel, a desprezar o isolamento social. E nós que estamos errados, gente. Eu estou vendo as pessoas postarem aqui, eu perdi minha mãe, perdi meu irmão, perdi minha cunhada. Eu nem estou colocando aqui na tela. Eu nem estou colocando aqui na tela. Quantidade de pessoas que estão aqui relatando que perderam alguém querido da sua família, alguém querido da sua casa. Ele vai ser chamado, com certeza ele vai ser chamado na UTI, na CPI. Vai ser chamado na CPI. E esse vídeo vai rodar. Esse vídeo vai rodar na CPI. E esse e vários outros. Eu conheço pelo menos mais 3 vídeos. Eu conheço pelo menos mais 3 vídeos. Que vão aparecer. Vão aparecer. Né? Então, eu faço questão que vocês conheçam a verdade. Porque aqui, gente, aqui na Rede da Resistência, aqui a gente não passa a mão na cabeça de ninguém. Aqui a gente não passa a mão na cabeça de ninguém. Ele vai ser chamado da CPI, sim. Vocês têm certeza, pode ter certeza disso. Quem ainda não curtiu, pode curtir. Quem não compartilhou, pode compartilhar. Esse material vai para a CPI. Vai para a CPI. Esse material todo vai para a CPI, com certeza. Quem não curtiu, obrigado, André. Obrigado, André. O André me conhece, sabe que a gente faz um esforço grande para proporcionar que as pessoas tenham acesso à verdade. Viu, André? É isso. João Batista, muito triste tudo isso. Muito triste. Ele vai... obrigado, Regina. Gilberto, ele vai na CPI? Vai, ele vai na CPI. Com certeza ele vai. Com certeza ele vai. E todos eles que compuseram, que ajudaram a formar esse tal de gabinete paralelo, que orientou o Bolsonaro, todos eles vão estar lá. Obrigado, Alex. Obrigado, Olavo. Quem não compartilhou, compartilhe. Quem não curtiu, pode curtir. Quem não deu like, dê um like. Você está na Rede da Resistência. Um abraço.